Pessoal, dá uma olhada no que acabou de chegar aqui para nós. Esse Uno veio para dar uma geral, tentar melhorar o máximo que dá da aparência dele, motor, pintura, parte interna. Vai rolar aí alguns trechinhos aí da higienização que a gente vai fazer nesse veículo também. Vai ter aqui aluno fazendo alguns trabalhos nesse carro para a gente tentar deixar ele o mais perfeito possível. Essa é a ideia desse carro que chegou aqui. É um Uninho daqueles primeiros, aquela frente alta, né? Aquele farol maior, deve ser 90, 91, por aí. Então a ideia aqui é tentar transformar esse carro da melhor forma possível. Já tem algumas partes aí sem pintura, aparecendo ali o primer, mas o cliente quer deixar ele o mais bonito possível. Depois de pronto, trabalho aí também do nosso aluno Bruno, fez toda a parte do polimento nas laterais e teto. A gente fez só um polimento de aparência porque a gente tem muito problema aqui já da pintura estar abrindo, igual aqui nessa parte toda aí, a pintura abrindo. Então a proposta aqui, como era melhorar a aparência, a gente fez o nosso melhor, né? Internamente devidamente limpo, já aí com as partes internas protegidas, né? Hidratadas, banquinho limpo também. Esse banco aqui, apesar de não ser o tecido original, ficou bem bacana também, combinando com o carro, né? Atrás de porta também limpos. Enfim, ainda tem algumas coisinhas para a gente resolver, mas agora são detalhes bem pequenos, mas eu resolvi fazer esse vídeo aqui para vocês, para a gente poder finalizá-lo e mostrar para vocês aí os resultados, tá, pessoal? Então, lembrando, aqui a gente fez um processo até de vitrificação para proteger essa pintura do capô, que é uma pintura nova. Usamos aí o vitrificador, o H7 da Soft. Nas laterais fizemos toda a parte de polimento com o Metal Luster. Tem vídeo aqui no canal, Metal Luster da Soft Evoque 9. Proteção dos para-choques, a gente usou o novo produto aí da Zax, né? Não sei quando que vai ser esse vídeo aqui, mas provavelmente até lá já tem vídeo desse produto aqui no canal para vocês poderem conhecer, né? Para-brisa cristalizado aí com o Glaco, que é tradicional nosso.
O motor também já foi limpo, já vou mostrar para vocês o que foi feito no motor. Enfim, então tá aí o Nio pronto, preparado. Não sei se o cliente provavelmente vai guardar esse carro, que eu acho que é a proposta, né? Guardar esse carro, porque é um exemplar difícil de achar, frente alta CS com vidro e trava elétrica, né? Então, um carrinho bem difícil de achar inteiro e nesse estado. Pessoal, parte de motor foi feito toda a limpeza, tirada uma tinta preta que tinha sido aplicada pelo dono anterior, né? O dono atual pediu para tirar porque estava muito feio. Feito toda essa parte da limpeza, ainda falta encaixar essa borracha aqui que a gente tirou para fazer a limpeza. O step não tá aqui, tá em outro lugar, a gente não sabe onde que tá. Enfim, acho que ficou bem bacana a proposta de melhorar aí o máximo que a gente podia com as condições que tem o carro, né? A gente sempre fala isso, a gente sempre tenta melhorar com o que o carro também nos oferece, né? Infelizmente esse carro já foi pintado diversas vezes de forma muito errada, né? Então a gente não pode fazer muito milagre. Até a gente tentou melhorar isso aqui, mas parece uma tinta spray ou algo assim. Então não tem muito o que melhorar aqui, tá? É uma justamente uma parte que eu gosto de trabalhar no carro para ficar bem bonito, né? E é isso, espero que você tenha gostado desse vídeo. Já coloca aqui embaixo se você já conhece os produtos que a gente utilizou. Vocês viram aí todos os produtos que a gente utilizou. Teve alguns que a gente até não conseguiu mostrar por causa da correria. Enfim, se você tiver dúvida, coloca aqui embaixo que eu vou respondendo para todos vocês. Espero que vocês tenham gostado desse trabalho, o trabalho aí que encaixou justamente aí quando o aluno veio fazer o curso. Então, juntamos aí o útil ao agradável, conseguimos extrair o melhor aí para tornar esse Uninho único, né? E fazer aí com certeza o dono bem feliz.